Olá pessoal, hoje o Se Aventurando vai em encontro da Cachoeira das Ostras, localizada na proximidade ali de Casa Branca. Vamos fazer um pequeno percurso aí em torno aí de uns 35 a 40 minutos de trilha para chegar nessa linda cachoeira. Antes de iniciarmos o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, curtir os vídeos, compartilhar o link dos vídeos e ative o sininho para quando chegar novos vídeos no canal, o YouTube te notificar. Bacana? Vamos para a cachoeira então. É uma trilha aí, amigos. Uma Cachoeira das Ostras. Vamos lá, olha a visão. Isso aí. Fica assim então. Para descer a gente desce até correndo, né? A trilha para descer é mais fácil. Isso aí. Fica assim então. Ó. Eita. Vamos lá. Aí, ó. Olha o desafio aí, ó. Isso aqui é a trilha, ó. Bacana demais, hein? Eita. Você tá achando que a bicame é puxada? Encara essa aí, ó. Trilha da Cachoeira das Ostras. Subindo pedreira. Isso aí, fica assim então. Bora. Trilhinha bacana aí, ó. Isso aí. Bacana demais. Ó. Dá uma girada, né? Ei, maravilha, hein? Ó. Isso aí. Fica assim então. Pessoal, Se Aventurando hoje esteve na Cachoeira das Ostras. Passeio bacana, trilha bacana, aventura top. É isso aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir os vídeos, se possível compartilhar o link dos vídeos. E ative o sininho para quando chegar novas aventuras no canal, o YouTube te notificar. Bacana? Fique com Deus e até o próximo vídeo.